E o que você vai precisar minimamente para começar? Vai precisar do console do PlayStation, que deve vir com o controle. Esse controle, que é o controle convencional, é para você configurar o jogo, assim como o Xbox tem, o PlayStation também tem, tá? É, o Nintendo não precisa disso, mas os outros Xbox e o PlayStation vai precisar. Mas esses controles convencionais não funcionam para Xer Game, tá bom? Vai precisar da câmera Eye do PS3, tá? E vai precisar, no caso, de um jogo, tá bom? Aí você pode escolher o My Coach by Adidas, que é um jogo de exercícios, mas tem que ser para PS3, tá? Pode ser o jogo Sports Champions, que é um jogo que também muita gente conhece, foi um bem vendido, tá bom? Esse jogo. Ou uma versão do Just Dance para PS3, tá? Pode ser utilizado também. Então pensa nessas possibilidades.